deste sábado, dia 6 de janeiro de 2024, foi comemorado a festa de Santos Reis. Por várias regiões do país, esta festa é realizada por várias famílias que não deixaram morrer esta tradição há séculos. A Folia de Reis é uma festa e tradição popular católica muito celebrada em alguns estados do Brasil, como em Goiás, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Ceará e São Paulo. Também conhecida como Reisada ou Festa de Santos Reis. A festa ocorre entre os dias 24 de dezembro, véspera de Natal, e 6 de janeiro, dia de Reis. Relembrando a visita dos Reis Magos ao menino Jesus. A festividade engloba músicas, orações, danças, roupas coloridas, acessórios e muitas comidas típicas em toda a sua realização. A Fazenda TC Agro do produtor rural Taílson Carvalho da Silva, que está localizada no município de Canápolis, Minas Gerais, distante da capital mineira, mais de 600 quilômetros, é uma fazenda muito produtiva. Na chegada da sede, nos deparamos com a imagem de Nossa Senhora Aparecida e também dos três Reis Magos. Isso logo já nos mostra o grau de fé e devoção do produtor Taílson Carvalho e sua família. Neste ano de 2024, foi realizada na Fazenda TC Agro a primeira festa de Folia de Reis. Foi construído para receber os devotos e simpatizantes uma mega estrutura com vários metros de comprimentos e largura, com direito a palco, um lugar só para a realização da missa e um grande estacionamento. Muita segurança, banheiros químicos, comida à vontade e, claro, um grande show para finalizar a festa de Santos Reis. A Fazenda TC Agro cumpre sua missão na realização da sua primeira festa de Santos Reis, podendo chegar a ser uma das maiores festas do Triângulo Mineiro, com capacidade para mais de 5 mil pessoas. Fazenda Barreirão R3. Criação de gado. Venda de leite. Queijos. Fazenda Barreirão R3. Direção Ricardo Henrique e família. Quer ter a melhor internet em sua casa? Assine Conect Telecom. Internet rápida e estável. Instalação grátis e Wi-Fi Plus. Planos com até 1 giga de velocidade. 0800 800 1600. Conect Telecom. É muito mais internet.